manda o cone dentro do copo, a gente consegue banhar ao mesmo tempo a parte de dentro e a parte de fora do cone, né? Eu vejo muita gente, inclusive eu antigamente fazia isso. Primeiro eu banhava, né? Vinha, banhava por fora, aí depois jogava chocolate aqui dentro, esperava secar. Putz, um trampo, gente, um trampo. E aí, ó, só vira aqui e tum. Você vai afundar até aqui, ó. Tem até uma marquinha que eu deixei para vocês verem. Vocês vão afundar até aqui, porque é o lugar que vocês seguram o cone, tá vendo? Então afundou, subiu, põe para secar. Depois que secar, que o cone estiver sequinho, vocês pegam aqui o cone, ó, e só dá uma olhadinha, ó. Dá uma olhadinha na pontinha para ele embalar essa pontinha. Não deixe nenhum. Ó, como dentro tá. É que eu pus na... Ele tá esbranquiçado porque eu pus na geladeira, tá, gente? Esse esbranquiçado é troca de temperatura, tá? E eu tava com pressa, coloquei na geladeira. E aqui em cima tá um calor danado, tá? Então, ó, como ele tá super banhadinho, ó, bem direitinho, beleza? Não deixem nenhum espacinho sem banhar. Por quê? Porque murcha. Porque murcha. Gente, cone de sorvete é um saco. Tá? Era um doce que eu deixava para fazer assim, tipo, o quanto mais perto da festa, melhor. Porque ele murcha e aí depois que murcha fica muito ruim, gente. Tá? Fica muito ruim. Então banhem ele direitinho, beleza? O que que nós vamos começar aqui? Nós vamos começar a cobrir o nosso cone. Gente, é o seguinte: dourado. Nina, como que você usa o dourado? O dourado, eu vou tingir ele nessa bombinha, tá? Essa bombinha é o seguinte: você vai misturar aqui dentro álcool de cereais com pó dourado. Simples.